Bom dia mais uma vez, boa tarde agora, né? Boa tarde a todos. Vamos dar início à nossa sessão ordinária. Eu queria só mais uma vez, bom dia, boa tarde, né? Cumprimentar aqui, vamos dizer, inicialmente, antes de iniciar a sessão, eu faço aqui a minha autodescrição. Sou um homem negro, cabelos castanhos escuros, usando terno preto, óculos vermelhos e gravata azul. Ao meu lado direito está a doutora Lívia Maria de Souza, procuradora regional eleitoral substituta e procuradora da República, também caririense, né? E juazeirense, principalmente, né? No meu lado esquerdo está o secretário-geral, diretor-geral da presidência, DG, o doutor Pedro Bruno Trigueiro. E na minha frente, do lado esquerdo, do meu lado esquerdo, na frente, estão os desembargadores Gleidson Marques Fernandes, desembargador eleitoral e juiz federal, e também está o desembargador eleitoral Daniel Carvalho Carneiro e o desembargador eleitoral Rogério Feitosa Carvalho Mota. Do meu lado direito estão os desembargadores. Desembargador Gleidson Pontes não está presente. Ele vai fazer... O desembargador Gleidson vai participar de forma remota, não é isso? Então, o desembargador Gleidson vai participar de forma remota. E aqui na minha frente estão os dois desembargadores eleitorais. Desembargador Érico Carvalho Silveira, do meu lado direito à frente, e o desembargador Luciano Nunes Maia Freire. Então, e eu, Raimundo Nonato Silva Santos, também caririense e juazeirense, sou o presidente desta casa, desta corte, ok? Então, pedindo aqui as bênçãos divinas, invocando a proteção divina e o padre Cícero Romão Batista, nós damos início à pauta da 24ª sessão ordinária do dia de hoje, 22 de março, do ano de 2024, mais precisamente às 12 horas e 38 minutos. E comunico aos que estão presentes e também a presença do nosso presidente da Câmara, o nosso capitão Vieira. Eu comunico a todos que a sessão está acontecendo em formato híbrido, de forma presencial, em plenário, e de forma remota, que participará o desembargador Gleidson. E a Câmara Municipal cedeu o espaço, nós estamos realizando a sessão direto da Câmara Municipal. Existe também a presença de vários convidados, dentre eles aqui estão presentes aqui a doutora Alessandra, juíza eleitoral, tem também a Michelin, também aqui da terra, daqui do Cariri, aqui, e tem o pessoal todo do TRE, no apoio, aqui o nosso amigo do Juazeiro também, que era Cosme e Damião, os irmãos, né? E os demais colegas, o presidente da UAB local, nosso amigo Vavá, e os demais colegas que estão aqui presentes. Muito obrigado a todos, uma boa tarde. Para apreciação por essa corte, a ata de número 21 da sessão do dia 18 deste mês. Alguma divergência? Alguma? Todos de acordo? De acordo, presidente. Ata aprovada. Ata do dia 18 de 3 de 2024. De acordo. Dando continuidade ao projeto TRE em movimento, com as sessões plenárias no interior do Estado,
nós vamos iniciar essa pauta judicial. Nós tínhamos previsão de 6 processos para julgamento. Por conta do tempo, porque nós já vamos ter almoço ainda, depois o congresso no Crato, no centro de eventos, nós reduzimos para 2 processos e retiramos de mesa 4 processos, mas deixando bem claro para os alunos, a plateia, que nós mantivemos os 2 processos, justamente aqueles 2 processos que têm sustentação oral, né, que era para os alunos de direito, para poder, né, dar oportunidade aos alunos de direito, para eles saberem como é que funciona a nossa corte, o nosso segundo grau da justiça eleitoral. Primeiro grau já havia dito para vocês, quais são as faculdades que estão presentes aqui do curso de direito? Da FAMED, UNAFAL, FAMED, UNIFAP, URCA e FAMEC. Certo? Então, os senhores que estão presentes aí, o primeiro grau do... É só um tempinho, rapidinho. Primeiro grau aqui da Justiça Eleitoral em Juazeiro do Norte, ele é composto por 2 zonas eleitorais, a doutora Alexandra, né, e o doutor Gustavo. São 2 varas, 2 zonas eleitorais e 2 promotores de justiça, que são os promotores eleitorais. E aí, passando aqui para a capital, né, fazendo aqui a comparação, a corte, né, aí a corte são 7 integrantes e mais o Ministério Público, que é procurador da República e funciona como procurador regional eleitoral, né, no segundo grau. Aí nós temos 2 desembargadores, o presidente da corte, o vice-presidente corregedor, rapidamente, 2 juízes de direito, que no caso é o desembargador Luciano e o desembargador Daniel, 2 juristas, que são 2 advogados, no caso aqui o doutor Feitosa, né, o doutor Rogério Feitosa e o doutor Érico, e 1 juiz federal, que no caso aqui o desembargador, Gleidson, né, Marcos Fernandes. Então, essa e o diretor-geral. Essa é a composição do segundo grau da Justiça Eleitoral. Os recursos que, por acaso, venham do interior, serão julgados pelo Tribunal Regional Eleitoral. E das decisões do TRE, cabe recurso para o TSE em Brasília. Vamos começar a nossa sessão. A gente já está um pouco atrasado. Eu chamo a julgamento o primeiro processo. Trata-se de uma ação de justificação de desfiliação partidária com perda de cargo eletivo. O processo é de número 0600-180-87-2023. Quórum completo, já expliquei para vocês, quórum completo é quando a composição está na sua plenitude, inclusive com a votação do presidente do tribunal. O quórum simples, que não é completo, votam só os 6, o presidente só vota em caso de desempate, é o voto Minerva, certo? Então, aqui nesse caso aqui, o quórum é completo porque tem a possibilidade ou não de perda de mandato dessa ação de justificação de desfiliação partidária de um deputado estadual. No caso aqui, a origem é Trairi, acho que era deputado estadual, desembargador, vereador, né? Desembargador eleitoral Francisco Gleidson Pontes, é o relator, requerente ao Partido União Brasil, diretório estadual, Ceará, os advogados Cícero George dos Santos Noronha e Breno José Rolim Chaves. O requerido para o vereador Henrique Mauro de Azevedo, Porto Filho. E o advogado do requerido é o senhor doutor José Marques Júnior. Certo? Então, nós vamos começar aqui, requerido ainda, aqui no caso, o Partido Movimento Democrático Brasileiro, diretório estadual. Assunto, ação de perda de cargo eletivo por infidelidade partidária. Eu vou aqui fazer uma resenha da sessão passada e das outras sessões.
decisão em 5 de 3 de 2024. Inicialmente, o tribunal, por unanimidade, rejeitou as preliminares arguídas de intempestividade e decadência do direito do autor e de ausência de interesse processual, por ausência de suplente apto, e, por maioria, rejeitou a prefacial de ausência de interesse processual por filiação ao Partido União Brasil, nos termos do voto do relator. Vencido quanto à última preliminar, o desembargador eleitoral, Francisco Érico Carvalho Silveira, por entender, Sua Excelência, que sua análise se confunde com o mérito. Participou da votação o desembargador Raimundo Nonato, presidente desta corte. No mérito, o relator votou pela improcedência do pedido constante da exordial da ação de perda de cargo eletivo por infidelidade partidária, no que foi acompanhado pelo desembargador Gleidson Marques Fernandes. Na sequência, pediu vista dos autos o desembargador Francisco Érico Carvalho Silveira, a quem eu concedo a palavra nesse momento. Obrigado, senhor presidente. Bom dia. Boa tarde já, né? Boa tarde, senhor presidente, eminentes pares. Gostaria de cumprimentá-lo. Cumprimentar também a doutora Lívia, membro do Ministério Público. Aos advogados presentes que assistem a esta sessão, os servidores do TRE, tanto da região do Cariri como os que vieram de Fortaleza para viabilizar esta sessão, e cumprimento em nome do doutor Pedro. Mais uma vez, parabenizo, senhor presidente, a iniciativa de Vossa Excelência em estar trazendo a sessão itinerante, desta vez, para a realização na cidade de Juazeiro do Norte, sob as bênçãos do padre Cícero. E aqui estamos nós a cumprir esta missão e nos aproximarmos cada vez mais da população, bem como da comunidade acadêmica, a qual gostaria de cumprimentar a todos que estão aqui presentes. Senhor presidente, este processo eu pedi vista para uma melhor análise e, efetivamente, nós estamos a tratar da questão da desfiliação partidária que diz respeito à fusão do Partido União Brasil com a criação do Partido União Brasil a partir da fusão dos partidos do PSL e do DEM. Né? Existe uma questão bem objetiva que foi tratada pelo eminente relator, a qual gostaria de cumprimentar nosso corregedor. De forma bem objetiva, inclusive os precedentes trazidos pelo mesmo junto ao Tribunal Superior Eleitoral, dá conta da fusão ser causa para a justificação de desfiliação. E aí eu aprofundei um pouco mais a análise desse caso e faço constar aqui no meu voto exatamente uma abordagem não só sobre a questão da pura e simplesmente da desfiliação partidária a partir da fusão dos dois partidos já que eu mencionei e a criação do União Brasil. Eu fui além porque existe um fato que foi trazido pelos advogados e debatido, inclusive por ocasião da sustentação, que diz respeito à tentativa do candidato, no caso Henrique Mauro, de se refiliar ao partido, né? O que, na visão do advogado que estava sustentando, afastaria o interesse do mesmo em o descompasso do mesmo com o programa partidário recém-criado do Partido União Brasil. Eu vou passar aqui a leitura do meu voto visto e fico à disposição dos eminentes pares para quaisquer esclarecimentos. Inicialmente, eu adoto o bem elaborado relatório proposto pelo desembargador Francisco Gleidson Pontes. Na sessão plenária do dia 5 de março, o nobre relator votou pela improcedência da ação de perda de cargo eletivo. Na ocasião, pedi vista dos autos para fins de melhor analisar o seu arcabouço fático e jurídico. No caso em julgamento, o Partido União Brasil alega que Henrique Mauro de Azevedo foi eleito primeiro suplente para o cargo de vereador do município de Trairi pelo Partido Democratas, atualmente União Brasil, nas eleições de 2020, tendo se filiado do partido sem justa causa. Por sua vez, Henrique Mauro aduz como tese de defesa, em resumo, que a desfiliação ocorreu por justa causa, considerando a fusão partidária que gerou a União Brasil, tendo em vista a mudança substancial
e desvio reiterado do programa partidário decorrente da aludida recomposição partidária ocorrida entre o Democratas e o PSL. Pois bem, é se diz que o órgão partidário tem legitimidade para requerer a decretação da perda de mandato de vereador eleito pela perda pela legenda da agremiação em razão da desfiliação sem justa causa. Né? E aí eu discorro e cito aqui a resolução do TSE 22.610. Né? E lá ela destaca, né, no parágrafo 1º, que diz respeito à possibilidade do partido requerer a decretação da perda do mandato de vereador. Com efeito, a norma é cristalina ao prever que a ação somente pode ser proposta para decretar a perda de cargo eletivo quando decorrer de desfiliação partidária sem justa causa, mesma previsão que consta no artigo 22A, parágrafo único da Lei 9.096. De fato, é incontroverso nos autos que Henrique Mauro se elegeu primeiro suplente para o cargo de vereador no município de Trairi pelo Partido Democratas, tendo-se desfiliado do partido em março de 22, oportunidade em que se filiou ao MDB. Outro sim, é imprescindível analisarmos a ocorrência de justa causa na referida desfiliação, fato este ainda não enfrentado pelo judiciário, o que será feito nesta oportunidade terá reflexo direto na conclusão hora em debate. O requerido, ao enfrentar o assunto, afirma que a referida desfiliação decorreu de mudança substancial e desvio reiterado do programa partidário ante a fusão ocorrida entre os partidos. No caso em lista, coaduno com o eminente relator, quando assevera que diversas decisões já concluíram que a fusão ocorrida entre Democratas e o PSL, a qual resultou a criação da União Brasil, configurou mudança substancial do programa partidário em relação aos partidos extintos. Situação fática prevista no rol que justifica o desligamento do filiado do partido político pelo qual foi eleito, com a manutenção do mandato eletivo de vereador ou deputado. Nesse sentido, inclusive, o TSE já consolidou o entendimento de que a fusão ocorrida entre tais partidos para a formação da União Brasil ensejou mudança substancial do programa partidário em relação às agremiações extintas, apta a configurar justa causa para a desfiliação sem perda do mandato eletivo. E aí eu destaco aqui, eminentes pares, precedente agora de abril de 23, da lavra do ministro Raul Araújo Filho, atual corregedor do TSE, bem como precedente da lavra do ministro Sérgio Banhos. Né? E aí eu vou ler apenas a parte negritada aqui no voto do ministro Sérgio Banhos, onde ele diz, na sessão ordinária realizada, este tribunal concluiu o julgamento do RESP, de relatoria do ministro Raul Araújo, que igualmente versa sobre desfiliação partidária motivada pela fusão do Democratas com o PSL, ocasião em que, por maioria, nos termos do voto relatório, esta corte entendeu que a destituição do estatuto da legenda se assemelha à mudança substancial do programa partidário, o que é suficiente para configurar a justa causa para a desfiliação descrita no artigo 22A, parágrafo único da Lei 9.096. Diante do contexto verificado, é forçoso reconhecer a justa causa para a desfiliação partidária do recorrente do União Brasil sem a perda do mandato eletivo, nos termos do 22A, parágrafo único, em razão da mudança substancial do programa partidário em relação ao extinto Democratas, partido pelo qual foi eleito o cargo de vereador. Então, isso aqui se amolda ao caso em questão, eu diria, essa primeira parte do destaque que aqui faço. Acerca da decisão acima destacada, trago por oportuno trecho do voto do ministro relator acerca da fusão ocorrida entre o Democratas e o PSL. E aí eu passo adiante, porque eu já fiz a leitura acima do destaque. Em análise aprofundada da matéria, há um ponto a ser enfrentado neste julgado que diz respeito especificamente ao pedido, por parte do requerido, para se filiar novamente à União Brasil. Tal medida, embora contraditória, seria suficiente para afastar o justo motivo da desfiliação partidária sob o argumento da mudança substancial do programa partidário? Na interpretação do requerente, a medida afastaria a justa causa, motivo pelo qual deve ser enfrentada por este tribunal. E aqui é exatamente o ponto que eu destaco e faço complemento ao voto do eminente relator. Pois bem, a meu ver, embora se trate de um comportamento ambíguo, entendo que a fusão partidária, quando implementada, traz aos seus filiados a justa causa para a desfiliação partidária, o que se aplica de maneira objetiva sob o manto da mudança estrutural do partido e seu programa.
A jurisprudência, de maneira ampla, aplica o justo motivo para a desfiliação partidária, a partir da fusão. Outrossim, especificamente no que diz respeito à fusão do União Brasil, como já restou apontado anteriormente, o próprio Tribunal Superior Eleitoral assentou entendimento nesse sentido, pelo qual me acosto em sua integralidade. Como já destacado, o comportamento contraditório do requerido não afasta a mudança substancial e desvio reiterado do programa partidário, reconhecendo, inclusive, pelo TSE, como justa causa para a desfiliação no que tange à fusão partidária dos partidos DEM e PSL, caso dos autos. Diante do exposto, acompanho o eminente relator do feito no sentido de julgar improcedente a ação em razão da existência de justa causa para a desfiliação partidária. É como voto, senhor presidente, eminentes pares. Pois não, desembargador Érico. O senhor está votando já no mérito. É o mérito, senhor presidente. Mérito. Todas as preliminares foram enfrentadas e ficou apenas à vista em relação ao mérito. Aí eu estou enfrentando o mérito e acompanho o eminente relator. Ok. Então, no caso, o relator, ele votou no sentido de que o pedido constante da peça inicial fosse julgado improcedente. Foi isso? Isso. E Vossa Excelência está acompanhando o relator pela improcedência do pedido, não é isso? Isso. Certo. Ok. Então, eu vou só pedir aos colegas que nós temos aqui o representante da OAB local, o senhor Francivaldo de Lemos Pereira, o nosso Vavá, doutor advogado, e temos também o nosso presidente da Câmara Municipal, o capitão Vieira, que é o senhor Antônio Vieira Neto, presidente da Câmara Municipal de Juazeiro. Eu queria só pedir a permissão dos senhores para duas coisas. Uma, quando eu me referi aos processos que foram retirados, não retirados de mesa, retirados de pauta. Todos concordam? Sim, ficam presidente. Retirados de pauta, não de mesa. Isso é um ponto. Outro ponto, a gente suspende só por um minuto o processo, a votação. Eu proclamei o resultado de Vossa Excelência, mas eu vou colher os votos depois. E aí a gente vai só assinar um termo de cooperação, um acordo de cooperação que vai ser celebrado nesse ato entre a escola do parlamento, do município, da presidente da Câmara, da Câmara Municipal de Juazeiro, e da Escola Superior de Advocacia, da advocacia local, né, que tem a sua escola também, e a Escola Judicial Eleitoral, a nossa escola do Tribunal Regional Eleitoral. Só para os senhores saberem, senhor e senhora, todo o Tribunal Regional Eleitoral, que são 26 estados e o Distrito Federal, todos eles têm uma escola judiciária eleitoral. Né? No caso aqui de Fortaleza, no caso do Ceará, a escola ela é presidida pelo presidente do Tribunal Regional Eleitoral, sou eu. E o diretor é o desembargador Luciano Maia. E tem também uma juíza, a doutora Iane, que também é uma das diretoras para o interior. Tá certo? Então, eu convido, neste momento, com a permissão dos senhores, convido o presidente da Câmara Municipal e convido também o presidente da OAB local, para que a gente possa, em conjunto, os três, assinar um acordo de cooperação técnica. Qual é o objetivo desse acordo? Era para que, justamente, as três escolas, ainda dentro desse período eleitoral, a gente possa trazer pessoas, autoridades na área de direito eleitoral, para vocês também, principalmente, é o público-alvo, né? Para a gente ministrar palestras sobre filiação partidária, registro de candidatura, prestação de contas, perda de mandato, ação de impugnação do mandato eletivo, ação de investigação judicial, propaganda irregular, propaganda eleitoral, todos os temas que digam respeito às eleições, a gente vai trazer pessoas, pegar daqui da casa também e trazer de fora, se necessário for. Então, convido aqui o presidente da Câmara e o presidente da OAB. Primeiro vice-presidente, que é o coordenador do palco
Marcelinho. Pronto. O primeiro vice-presidente da casa, o vereador Raimundo Júnior, convido como testemunha. E o doutor Marcelino, que é o nosso diretor da casa, né? Também convido como testemunha. Ok? Então, vamos lá para o nosso... engraçado que surgiu a ideia daqui hoje, né? A gente conversando e eu perguntava para o presidente se ele tinha uma escola, né, no parlamento, né, escola do legislativo municipal. E eles temos. Eu digo, coisa boa, porque a gente também tem uma escola da gente e a OAB se prontificou também, disse, a gente quer participar desse tipo, acordo de colaboração e a gente quer participar. Então, os três estão participando e o objetivo é justamente esse, a gente movimentar a máquina eleitoral para que a gente possa esclarecer os alunos, esclarecer a sociedade e esclarecer principalmente as pessoas envolvidas no processo eleitoral, os candidatos de modo geral. Então, assim, está aqui o termo de convênio, tem duas vias. Eu vou colher as assinaturas. Que faz parte também desse acordo de cooperação técnica, o eleitor do futuro, que pega os menores de 15 anos, 16, 17 anos, e aí entra a nossa escola judiciária, né, para poder ir às escolas, conversar com os alunos, vai às comunidades, aos bairros, aos distritos, e explicar como é que funciona. E o objetivo de tudo isso aqui, por intermédio também das audiências públicas, é fazer com que o público, no caso, os alunos, a comunidade de um modo geral, ela perceba o que é que está acontecendo e ela possa participar desse processo todo, o processo eleitoral, saber o que está acontecendo. Eu só faço registrar aqui a nossa participação nesse acordo de cooperação. Tem uma preocupação, sempre digo, a preocupação maior da Justiça Eleitoral nesta eleição é com a propaganda enganosa do Código de Defesa do Consumidor. Se você faz uma fake news, e quando principalmente está usando a inteligência artificial para ela ficar ainda mais aprimorada, aí você está praticando simplesmente uma fraude. Você está enganando alguém. Esse alguém é um consumidor. Esse consumidor é o eleitor. Você vendeu uma coisa e está entregando outro produto. Você me disse que o cidadão era tal, tal, tal. Só que eu fui olhar agora e esse cidadão não é o que o senhor está dizendo por intermédio do princípio da publicidade, né? Você divulgou uma mentira. Então, essa mentira, ela pode incorrer em perda do mandato ou cassação do registro de candidatura, dependendo da ocasião. A nossa sessão. Então, o desembargador Érico, ele votou no sentido de acompanhar o relator pela improcedência da ação. Agora eu vou colher os votos em relação ao voto vista do desembargador Érico. Depois do desembargador Érico, nós temos o desembargador Daniel. Desembargador Daniel, como vota? Boa tarde, senhor presidente. Saúdo Vossa Excelência, saúdo os demais colegas, doutora Lívia. Quero saudar também e agradecer ao anfitrião, o vereador Capitão Vieira Neto, por toda a recepção que deu a esta corte, não só agora na sessão, como também na audiência pública que realizamos, e na pessoa dele também
agradecer e saudar todos os vereadores. Saudar também os advogados presentes, na pessoa do Dr. Vavá, e a todos os estudantes que assistem aqui a esta sessão. Senhor presidente, foi um processo que até foi bom, doutor Érico, quando ele, o desembargador Érico, quando ele pediu vista, que eu também fiquei um pouco intrigado com esse pedido do requerido de retornar ao partido posteriormente. Mas foi bom porque eu também pude refletir no caso, e já adianto que vou acompanhar o relator e acompanho também o desembargador Érico, justamente porque o que refleti? O fato, a circunstância é se houve ou não a justa causa para a desfiliação partidária. É um fato estanque. Ocorreu naquele momento. E naquele momento estava presente, sim, essa justa causa, qual seja a fusão dos partidos Democrata e o PSL. Fusão esta que configura-se uma mudança substancial na condução do partido, consoante precedentes trazidos tanto pelo relator desembargador Gleison, como também hoje no voto vista do desembargador Érico. Então, houve essa justa causa. O que ocorreu posteriormente, e aí um ano depois aproximadamente, é um fato contraditório? É. Causa uma perplexidade? Causa. Mas é um fato posterior. A circunstância importante para o deslinde desse processo é a época da desfiliação partidária do requerido. Existia essa justa causa? Sim, existia. Tanto é que, como bem o relator, ele trouxe um histórico, um calendário trazido em seu voto, que o pedido de desfiliação se deu um pouco mais de um mês depois da fusão partidária. Então, a fusão partidária foi em fevereiro. Em março, o candidato, o suplente, requerido, ora requerido, pediu a desfiliação. Então, é um fato que ocorreu naquele momento, houve essa justa causa. O que ocorreu depois, posteriormente, aí já um ano depois, é um fato contraditório? É, mas aí não cabe decidir neste processo, não importa para o deslinde. Portanto, presidente, com essas breves considerações, acompanho integralmente o voto do relator. Pois não, desembargador Daniel. Eu passo a colher o voto agora do desembargador Luciano Nunes Maia Freire. Muito boa tarde a todas e todos. Cumprimento inicialmente Vossa Excelência, senhor presidente, desembargador Raimundo Donato Silva Santos. Peço para cumprimentar os colegas da corte. Na pessoa de Vossa Excelência, cumprimento a Procuradora Regional Eleitoral, doutora Lívia. É uma alegria participar desta sessão com a presença de Vossa Excelência. Cumprimento o diretor-geral, doutor Pedro, as autoridades aqui presentes, advogadas, advogados, servidoras, servidores, e todos os alunos que nos dão a honra de assistir a esta sessão. Senhor presidente, como muito bem destacou o relator e o desembargador Vistor, estamos diante de fusão partidária, que resultou em mudança de ideologia partidária, o que por si só já acarreta a justa causa para a desfiliação. Se houve mudança de entendimento partidário, a pessoa tem o direito de se desligar do partido. Houve a fusão entre o Democratas e o PSL para formar o Partido União Brasil. Então, está totalmente justificada a desfiliação, de maneira que acompanho o relator e acompanho o vistor no sentido da improcedência do pedido. Senhor presidente, também gostaria de reiterar os meus cumprimentos à Vossa Excelência por trazer a Justiça Eleitoral para o Cariri, num ato de aproximação cada vez mais da justiça dos cidadãos. Nós sabemos que no mundo inteiro o processo civilizatório avança quando se fomenta a cidadania. E é o que Vossa Excelência está a fazer, imagino a alegria especial de Vossa Excelência estar fazendo isso justamente na sua terra, no Cariri, esta terra abençoada pelo Padre Cícero. É assim como voto, presidente. Muito obrigado. Pois não, desembargador Luciano, muito obrigado. Desembargador Rogério Feitosa Carvalho Mota, como vota? Boa tarde, senhor presidente.
Raimundo Nonato Silva Santos, na pessoa de quem cumprimento os demais membros da corte, cumprimento a nobre representante do Ministério Público, doutora Lívia Souza, doutor Pedro Bruno, nosso diretor-geral, um cumprimento especial ao presidente da Câmara, capitão Vieira, que nos cedeu o espaço, a quem também cumprimento todos os vereadores, estendo a todos os vereadores que compõem o Parlamento de Juazeiro do Norte. Cumprimento as colegas advogadas, na pessoa da brilhante advogada Mariana Pedrosa, que logo mais fará uma sustentação oral, advogada conhecida, aguerrida, e que abrilhantará aqui os trabalhos da Justiça Eleitoral aqui no Cariri. Cumprimento os advogados, na pessoa do querido amigo presidente da OAB de Juazeiro do Norte, Vavá Lemos, servidores e assistência presente. Senhor presidente, para não ser repetitivo, eu vou acompanhar o eminente relator, destacando que o único ponto que seria aqui discutível seria o fato de que o vereador teria tentado retornar à União Brasil. Eu acho que, diante do impasse, porque no momento em que surgiu a vaga, a Câmara Municipal teria convocado, o presidente da Câmara teria convocado ele para assumir a vaga. E o próprio União Brasil tinha dito que ele não poderia, através de um ofício. O juiz chegou a oficiar o juiz eleitoral para que indicasse a quem seria aí o candidato, ou quem seria aí o vereador a assumir. Então, houve esse impasse, eu entendo que esse retorno dele foi diante do impasse, mas que já estava configurado a justa causa para que ele pudesse se desfiliar do partido. Então, com essas considerações, de forma bem breve, eu acompanho o eminente relator. Pois não, desembargador Rogério, muito obrigado. Agora, nós vamos colher o voto. Já foram colhidos praticamente todos os votos. Nesse caso, como é o coro completo, eu também voto e, pelos argumentos apresentados pelo juiz Vistor, desembargador Vistor, eu também acompanho o nobre relator e proclamo o resultado. No caso, a corte, por unanimidade, todos votaram, inclusive o presidente, por unanimidade, resolveu julgar pela improcedência do requesto feito na petição inicial do pedido da ação de perda de cargo eletivo por infidelidade partidária, ação que foi julgada improcedente. Agora vamos para o nosso segundo processo, segundo e último. Nesse aqui demora um pouco, porque nós temos duas sustentações orais. Sustentação oral da doutora Mariana Gomes Pedrosa, pelo requerido Evan de Sá Barreto Leitão, presencial, e o doutor Wilker Macedo Lima, pelo requerido Partido dos Trabalhadores, Diretório Regional do Ceará, virtual. Bom, isso daqui é virtual, outro é presencial. Vamos lá. Ação de justificação de desfiliação partidária, perda de cargo eletivo. Ação número 0600-00559-2024. Aqui também nós temos coro completo. Vejam o artigo 28, parágrafo 4 do Código Eleitoral. E o artigo 60, parágrafo 2º do Regimento Interno do Tribunal Regional Eleitoral do Ceará. A origem Fortaleza. O relator é o desembargador eleitoral Francisco Érico Carvalho Silveira, requerente ao Partido Democrático Trabalhista, o PDT, Diretório Nacional. Advogados Valber de Moura Agra, Alisson Emanuel de Oliveira Lucena, Daiane Karen dos Santos Rodrigues e requerido é o deputado estadual, presidente da Assembleia, Evan de Sá Barreto Leitão, advogado doutora Mariana Gomes Pedrosa Bezerra, e o requerido Partido dos Trabalhadores, o PT, Diretório Regional do Ceará, o advogado é o doutor Wilker Macedo Lima. Assunto, ação de decretação de perda de mandato eletivo por desfiliação partidária. Eu indago dos nobres advogados se dispensam a leitura do relatório. O presencial, que é a doutora, que está presencial, é a doutora Mariana. Vossa Excelência dispensa
a leitura do relatório. E está de forma virtual o doutor Wilker Macedo. Doutor Wilker, dispensa a leitura do relatório? Dispensa, excelência. Pronto. Então, nesse caso, cumprimentando o desembargador Gleidson, uma boa tarde, desembargador Gleidson, mais uma vez, eu vou passar então a palavra à nobre boa advogada tarde. Para fazer a sua sustentação presidente, oral. Boa tarde a toda a corte. Muito obrigado, desembargador Gleidson. Desembargador Gleidson, por motivo justificado, não pôde comparecer no dia de hoje à nossa sessão presencial e está de forma remota, virtual. Vossa Excelência está convidada para fazer a sua sustentação oral pelo prazo de 15 minutos, conforme o regimento interno desta casa. Fique à vontade, doutora. Obrigada, Excelência. Excelente senhor juiz, excelente senhor desembargador eleitoral relator, doutor Érico Silveira, excelentíssimo senhor desembargador, presidente desta corte, Raimundo Nonato Silva Santos, a quem desde já parabenizo pelo grandioso congresso que realizou aqui no Cariri, pelas audiências públicas e pelas sessões itinerantes. Em seu nome, parabenizo toda a justiça eleitoral. Nos sentimos verdadeiramente valorizados. Excelentíssimo senhor vice-presidente, que acompanha de forma virtual, doutor Gleidson Pontes, excelentíssimos senhores desembargadores eleitorais, doutor Daniel Carneiro, doutor Luciano Nunes Maia, doutor Gleidson Marques, doutor Rogério Feitosa, sejam todos muito bem-vindos ao Cariri. Servidores públicos aqui presentes, eminente procuradora regional eleitoral, e aí os servidores públicos eu também parabenizo e agradeço também por todo o trabalho, por todo o esforço de ter trazido, de ter organizado todos esses eventos aqui no Cariri. E os servidores públicos, saúdo todos na pessoa do doutor Minami, aqui, nosso professor aqui no Cariri. Colegas advogados e advogadas aqui presentes, saúdo a todos na pessoa da doutora Natália Gonçalo, procuradora-geral dessa casa. Queridos alunos e alunas aqui também presentes. Boa tarde a todos e a todas. Inicialmente, eu quero falar da minha alegria e da minha honra de estar aqui, numa sessão itinerante do Pleno do TRE, nessa terra que me acolheu e que eu já tenho como minha há 22 anos, o Cariri, em especial Juazeiro do Norte. Eu tenho absoluta certeza que todos vocês foram também muito bem acolhidos aí, aqui. Essa sessão é histórica, esse momento é histórico e, por isso, essa minha alegria. O processo que eu venho a tratar aqui hoje, com vossas excelências, é um processo de fácil deslinde, até porque já foi julgada situação semelhante, idêntica, na verdade, mesma causa de pedir, mesmas partes, por vossas excelências nessa corte. Pois bem, essa ação de perda de mandato eletivo, ajuizada pelo PDT em face do deputado Evandro Leitão, são exatamente os mesmos fatos da ação de justificação de desfiliação partidária que foi proposta pelo deputado Evandro Leitão. E lá na ação de justificação, que já foi julgada por vossas excelências, já foi reconhecida duas hipóteses de justa causa que não levam, portanto, à perda do mandato eletivo. Esse julgamento foi unânime e esse julgamento aconteceu recentemente, no dia 30 de outubro de 2023. Reconheceu, portanto, as duas hipóteses de justa causa. A primeira foi a existência da carta de anuência assinada pelo PDT, autorizando o deputado Evandro Leitão sair do partido sem a perda do seu mandato. E a segunda foi a situação de grave discriminação pessoal diante da perseguição sofrida pelo deputado com a completa ausência de recursos para a sua campanha eleitoral. Portanto, excelências, aqui nós não temos nenhum fato novo, nem um. São os mesmos fatos da ação de justificação eleitoral já julgada por esta corte. O único evento subsequente que aconteceu
foi a filiação do deputado Evandro ao PT. Filiação essa que aconteceu após o julgamento do TRE, quando ele já tinha as duas hipóteses de justa causa reconhecidas. A filiação ocorreu no dia 17 de dezembro de 2023. Sendo assim, eu vou passar a destacar aqui com vossas excelências, brevemente, essas duas hipóteses de justa causa novamente. A carta de anuência, ela foi aprovada em reunião ordinária do PDT, sem nenhum voto contrário, foi por maioria, pela concordância com essa desfiliação, sem perda de mandato eletivo. E a competência que o PDT nacional, contraditoriamente, insiste em alegar que é da justiça comum, que é da justiça eleitoral, indiscutivelmente é da justiça comum. Tanto que o próprio PDT ajuizou a ação anulatória, tentando anular a carta de anuência junto à justiça comum, está tramitando na terceira vara cível. E esse TRE, por sua vez, também reconheceu que a competência para analisar a validade da carta é da justiça comum, tendo em vista que se trata de uma questão interna corporis. Mas mesmo assim, excelências, eu venho aqui reafirmar a completa legalidade e validade dessa carta de anuência. No seu julgamento, o TRE também destacou que aquela ata de reunião apresentada pelo PDT Nacional, que dizia que caberia somente à Executiva Nacional autorizar a saída de mandatário, não realizou qualquer tipo de alteração em estatuto, nem mesmo a resolução, é uma mera ata de reunião. Não tem o condão de trazer qualquer tipo de modificação. Assim concluiu o eminente relator lá da ação de justificação, que é o doutor Érico Silveira. Sendo previsto no próprio estatuto que cabe ao diretório regional referendar o ajuizamento de demanda de perda de mandato em desfavor de titular de cargo eletivo estadual ou municipal, depreende-se que mesma autonomia se dispensa aos casos de concessão de carta de anuência. E assim entendeu, portanto, que a carta de anuência apresentada já seria suficiente para permitir essa desfiliação sem a perda do mandato eletivo. Portanto, excelências, o caráter nacional dos partidos políticos, que traz, sim, a submissão dos órgãos partidários estaduais e municipais, não afasta de forma alguma a autonomia dos órgãos partidários. O estatuto deve ser obedecido sob pena de se instalar um verdadeiro regime autoritário por parte dos partidos na esfera nacional, ferindo, portanto, os princípios democráticos. A segunda causa de justa, a segunda hipótese é a grave discriminação. O deputado Evandro Leitão, mesmo sendo presidente da Assembleia Legislativa do Ceará, eleito 3 vezes consecutivas pelo PDT, teve um completo e total esvaziamento de recursos. Ele foi o único dos 38 candidatos do PDT que não recebeu um real de recurso financeiro. O único. Nada do fundo partidário, nada do FEFEC. Inclusive, na ação de justificação, tivemos uma larga instrução probatória, ouvimos testemunhas. Dentre as testemunhas, ouvimos 2 deputados estaduais, o deputado estadual Guilherme Landim e o deputado estadual Romeu Aldighieri. Ambos confirmaram que o deputado Evandro Leitão foi o único que não recebeu qualquer tipo de recurso. Então, a prova dos autos nos demonstra claramente a existência da grave discriminação pessoal.
É pública e notória para toda a sociedade a crise interna que aconteceu no PDT, depois do rompimento da aliança histórica com o PT. Foi, portanto, depois disso que o deputado Evandro Leitão passou a ser perseguido dentro da sigla pela diretoria estadual da época. O que observamos, portanto, é a existência das duas hipóteses de justa causa. Dessa forma, por tudo que argumentei e por tudo que já consta nos autos, é que eu requeiro a Vossas Excelências a improcedência dessa ação, considerando as duas hipóteses de justa causa já conhecidas. Agradeço a atenção de Vossas Excelências. Tenham todos um excelente dia. Ok, doutora, muito obrigado. Parabéns aí pela sua brilhante sustentação. Quando eu bati palma, me referi ao o Minami, que é o nosso professor doutor, que é servidor da casa, né? Do tribunal. Eu não estava me referindo à sua sustentação oral, não, só para ficar registrado, que hoje em dia na internet eles pegam tudo, né? Olha, terminou a sustentação oral, o presidente da corte bateu palma para... Não, eu quero deixar bem claro, como diz o Matuto, né? Que fique bem dito. Eu estou me referindo ao professor doutor Minami. Muito bem. E parabéns à Vossa Excelência pela sua belíssima sustentação. Mas pode ter sido também confundido por conta das palestras. Isso, né? Exatamente. Eu passo, então, agora a palavra para o nosso advogado, que vai fazer a sua sustentação de forma virtual, que, no caso aí, é o doutor Wilker Macedo Lima. Pela parte requerida, que é o PT, o Partido dos Trabalhadores. Doutor Wilker, Vossa Excelência tem a palavra por 15 minutos. Boa tarde, Excelência. Boa tarde, senhores desembargadores. Inicialmente, cumprimento Vossa Excelência, desembargador Raimundo Nonato. Oportunidade aqui, parabenizo pelo projeto TRE em Movimento. Acho que é uma importante iniciativa de aproximar os serviços administrativos e jurisdicionais do TRE com a população. Fica registrado aqui, meus parabéns à presidência do tribunal. Cumprimento o desembargador eleitoral, doutor Érico, eminente relator. Cumprimento a eminente procuradora eleitoral, doutora Lívia. Cumprimento os demais desembargadores. Cumprimento os servidores aqui presentes. Cumprimento os demais advogados e advogadas, que faço em nome da doutora Mariana. E a parabenizo também pela belíssima sustentação oral. O caso aqui, excelências, eu represento o Partido dos Trabalhadores, que é o partido pelo qual o senhor Evandro se filiou após sair do PDT. Serei breve, minha sustentação já adianta, ela é breve. A mérito da questão já foi devidamente bem abordado pela doutora Mariana, quem competiu a representação processual do deputado Evandro. E além de que a causa já é do conhecimento da corte, como bem levantou a doutora Mariana, a causa já foi devidamente apreciada em momento anterior na ação de justificação de desfiliação partidária, número 06-00-5744-2023-606-000. Nessa ocasião, foi unanimidade da corte, entendeu, não haver prejuízo à desfiliação do deputado Evandro. Então, portanto, a minha sustentação vai se limitar apenas aqui à questão preliminar, que é a ausência de interesse da ação. E aqui até uma questão boa, cumprimento também, aproveito os alunos que estão aqui, a questão boa de discussão, questão processual. Se a presente ação ela tem ou não esse interesse para o ajuizamento. E aqui eu me refiro porque a questão processual ela tem basicamente duas ideias básicas aqui no processo, que é a necessidade e a utilidade de um processo. A necessidade ela se configura ali com a questão, Vossa Excelência bem sabe, um litígio. É aí que eu vou buscar aquele litígio ali para obter uma resposta da justiça sobre aquele litígio. E a necessidade desse caso, ela já foi exaurida no julgamento da ação anterior, que inclusive está em grau de recurso. Então, portanto, a necessidade que tinha de resolver esse litígio da filiação, desfiliação do deputado, já foi amplamente debatida, com amplo contraditório, ampla defesa, e foi dada uma resposta jurisdicional por parte desta corte. Portanto, a necessidade para o ajustamento da presente ação se exauriu, que é um dos requisitos, uma das ideias que norteiam aí o processo. E a outra ideia é a utilidade. A utilidade do proveito para o autor da demanda
inexiste. Qual utilidade se pode obter com o presente ajuizamento? A questão toda já foi amplamente discutida, debatida. Então, não tem ali a necessidade, não tem aqui a necessidade, nem a utilidade que um proveito possa dar para o autor, posto que a questão já foi julgada pela corte, amplamente debatida. O que, ao meu ver, está acontecendo é que busca que o autor fazer da presente ação sucedâneo recursal. A questão foi decidida, está em grau de recurso e está postulando aqui uma hipótese de sucedâneo recursal com a presente ação. E que, portanto, excelência, passo aqui essa análise, essa minha manifestação, minha sustentação, para melhor destacar essa questão preliminar, requerendo que seja o processo extinto sem a resolução do mérito, fundamento no artigo 330, inciso 3 do CPC, pela ausência de interesse processual do autor. Haja vista, não remanesce a necessidade nem a utilidade da presente ação. No mérito da questão, e aqui no que diz respeito ao partido, eu só apenas esclareço que o senhor Evandro formulou seu requerimento de filiação ao partido, teve sua análise avaliada e tramitou nas instâncias burocráticas do partido, sem nenhuma irregularidade, e em seguida foi submetida, como manda a legislação eleitoral, ao sistema filia e à justiça eleitoral. E que, portanto, não há nenhuma irregularidade com a filiação do senhor deputado Evandro Leitão. E por essas razões, excelências, cumprindo aqui o compromisso de ser breve, mais uma vez parabenizando ao TRE pela brilhante iniciativa, encerro a minha sustentação requerendo julgamento rejeição, sem resolução do mérito, pelo acolhimento da preliminar de ausência de interesse processual e, no mérito, o julgamento improcedente. É como requer, excelências. Boa tarde. Pois não, doutor Wilker Macedo Lima, muito obrigado. Eu agora volto a palavra, feitas as duas sustentações, eu passo a palavra nova para o relator, desembargador eleitoral Francisco Érico Carvalho Silveira. Obrigado, senhor presidente, mais uma vez. Gostaria de cumprimentar inicialmente os advogados que fizeram a sustentação oral, doutora Mariana Pedrosa e doutor Wilker Macedo, em nome dos quais, mais uma vez, gostaria de saudar toda a advocacia aqui presente, né, todos que se fazem presente, eu que estou, como diz sempre o nosso presidente, eu sou da advocacia, estou emprestado ao Tribunal Regional Eleitoral. Para mim é uma honra, um prazer, tanto estar na condição de jurista no Tribunal Regional Eleitoral, como tê-los aqui nesta sessão itinerante. Senhor presidente, eu vou passar a leitura do voto, mas para nós sermos um pouco mais breves, eu vou ler as duas preliminares para que Vossa Excelência possa colher os votos em conjunto, caso assim seja possível. E aí eu vou ler as preliminares pelo projeto de emenda, para depois eu avançar acerca do mérito de forma mais alongada. Desembargador Érico, as preliminares serão votadas em conjunto ou em conjunto com o mérito? Em conjunto, eu vou ler as preliminares, aí se o presidente quiser colher os votos, ele já colhe as duas preliminares. Ele colheu os votos das preliminares. Se os colegas aceitarem, a gente vota as preliminares. Acho que votaria as duas preliminares em conjunto, depois votaria o mérito. Isso. Ok, as duas preliminares em conjunto, todos concordam? Então, pode ser assim. Perfeito. Obrigado, senhor presidente. A primeira preliminar, acerca da litispendência. Em sede de contestação, o Partido dos Trabalhadores aduz a ocorrência de litispendência, defendendo que existe identidade, mesmas partes, mesma causa de pedir, mesmo pedido, entre a presente ação e a ação de justificação de desfiliação partidária, número 0600-15744 de 2023. Julgada por esta corte no dia 6 de novembro de 2023. Não se fazem presentes todos os requisitos do Instituto da Litispendência, no caso, mesmas partes, causa de pedir e mesmo pedido. Até porque, neste caso, tem a inclusão do Partido dos Trabalhadores, que não havia naquele outro processo. Desta forma, eu rejeito a presente preliminar. Passo à leitura da segunda preliminar, da ausência de interesse de agir. Ainda em sede de contestação, o Partido dos Trabalhadores aduz, como segunda preliminar, a ausência de interesse processual da parte autora, alegando que a matéria deste processo já teria sido completamente decidida no âmbito da ação de justificação de desfiliação partidária 0600-15744 de 2023.
Por entender que tratam-se de ações distintas, como já fundamentado na preliminar anterior, entende-se que existe sim interesse processual da agremiação partidária para ajuizamento da presente ação. Portanto, a segunda preliminar eu também voto pela rejeição. As duas preliminares, senhor presidente, eu as rejeito. É como voto. Pois não, desembargador Eric, eu vou colher os votos, portanto, em relação às duas preliminares. Preliminar de litígio pendência, que foi rejeitada por Vossa Excelência, e a segunda preliminar, preliminar de ausência de interesse de agir, também rejeitada por Vossa Excelência. E, na sequência, eu colho o voto do desembargador Daniel Carvalho, como vota. Obrigado, presidente. Presidente, no que se refere à primeira preliminar de litispendência, acompanho integralmente o voto do relator. De fato, inclusive, envolve uma parte diferente, não é isso? Desembargador Érico, Partido dos Trabalhadores. Acompanho, então, o relator. Já em relação à segunda preliminar, presidente, eu aqui queria até lançar aqui para a discussão dos pares, mas eu vejo aqui realmente inexistir o interesse de agir no sentido de utilidade prática do processo. E passo a explicar. Na primeira ação do ora requerido, mas na então requerente, o deputado Evandro Leitão, ele pediu que fosse reconhecida a justa causa para a desfiliação partidária, o que foi acolhido por esta corte. Se houve a justa causa, não há o que se falar em infidelidade partidária, no meu entender. Então, no meu entender, salvo melhor juízo desta corte, eu entendo que não teria utilidade prática este processo, já que foi reconhecido por esta corte, em uma ação anterior, a justa causa para a filiação partidária. Logo, por consequência lógico, não haveria a infidelidade partidária. Portanto, presidente, com todas as venhas ao desembargador Érico, que sempre merece todos os louvores dessa corte, eu peço venha para acolher a preliminar de falta de interesse de agir e, nesse aspecto, extinção do feito sem resolução de seu mérito. Ok, desembargador Daniel. Então, Vossa Excelência, relativamente à preliminar de litispendência, Vossa Excelência acompanha o relator pela rejeição. Todavia, no que diz respeito à preliminar de ausência de interesse de agir, Vossa Excelência discorda do relator e abre a divergência, justificando sim que há interesse de agir, não é isso? Inexiste interesse de agir. Inexiste interesse de agir. Então, fica registrado. Então, vamos para o segundo. Na sequência, vem o desembargador Luciano Nunes Maia Freire. Muito obrigado, senhor presidente. Inicialmente, peço para cumprimentar a doutora Mariana e o doutor Wilker pelas belíssimas sustentações orais, argumentos muito interessantes. Senhor presidente, este processo foi inicialmente distribuído à minha relatoria e, após contestação, houve uma solicitação de prevenção do desembargador Érico e eu acolhi no sentido de determinar a redistribuição para Sua Excelência, exatamente por entender que a causa petente é a mesma, é idêntica. Os fatos já foram julgados por este regional, como muito bem destacou o desembargador Daniel. Então, eu, com essas brevíssimas palavras, eu penso que seria o caso de extinguir sem resolução do mérito, até porque a corte já enfrentou os fatos veiculados por ocasião da ação de desfiliação partidária, que foi julgada na data de 6 de novembro de 2023. Então, eu rogo vênia ao relator, ao eminente relator, a máxima vênia, para acompanhar a divergência que foi inaugurada pelo desembargador Daniel, no sentido de reconhecer que o processo deve ser desde logo extinto, sem resolução do mérito, porque o mérito já foi analisado. O mérito já foi analisado pela corte. Exatamente. Não existe a utilidade no processo. Exatamente. A falta de interesse perfeitamente. De agir. Como muito bem destacou o voto divergente. Rogo venha ao relator para acompanhar a divergência. Como nós vemos aí que tem dois votos pela divergência, eu retorno a palavra ao nobre relator. Senhor presidente, em relação ao tocante a esta situação, a justa causa efetivamente
ela existe, mas existe uma situação de que já foi enfrentado o mérito dessa situação toda, exatamente os dois pontos destacados. Como bem colocou a doutora Mariana também na provocação da sua sustentação, os dois pontos foram tratados e foram objeto de decisão terminativa por este tribunal no julgamento do ano passado. Então, assim, desta feita, eu não vejo prejuízo, eu efetivamente estaria entrando no mérito da discussão, mas eu me acosto ao que foi trazido pelo doutor Daniel, a fim de atendermos a segunda preliminar e julgarmos sem resolução de mérito a presente ação. Então, Vossa Excelência permanece com seu voto original. Alterou agora? Então, alterou, não há mais divergência, então. Não, né? Pronto. Então, alguma convergência. Agora vamos para acolher o voto do desembargador Rogério Feitosa Carvalho Mota. Senhor presidente, cumprimento a doutora Mariana, que já adiantava que seria uma sustentação oral brilhante, porque conheço a atuação de Sua Excelência. Cumprimento o doutor Wilker, também um advogado conhecido, um advogado combativo, e aqui expôs muito bem, estamos até acatando o argumento que Sua Excelência suscitou. Eu até conversava aqui com o desembargador Daniel, que tinha muita dificuldade de rejeitar algo que nós já decidimos, que nós já... Como é que eu vou rejeitar algo que a gente já disse que não pode ser rejeitado, né? Então, tinha essa dificuldade. E eu agora acompanho a divergência do desembargador Érico, né? Porque ele divergiu dele mesmo, então eu acompanho Sua Excelência. Vamos escolher, então, o voto seguinte. O desembargador Gleidson Pontes, nosso vice-presidente corregedor. Como vota o desembargador Gleidson? Boa tarde, presidente. Meus cumprimentos a todos que compõem a Corte Eleitoral. Hoje, bem distante do que estávamos ontem, o motivo justificado, mas aqui me congratulando com a Câmara Municipal de Juazeiro do Norte, as universidades e todo o povo caribiense que tem contribuído para o êxito da missão do TRE em Movimento, patrocinado por Vossa Excelência. Eu queria dirigir meus cumprimentos inicialmente aos dois advogados, a doutora Mariana e o doutor Wilker, pelas sustentações eloquentes e bem colocadas, focadas exatamente no ponto que o tribunal já havia se manifestado em processo anterior. Eu queria também parabenizar o nobre relator, o embargador Eric, pela sua compreensão, pela sensibilidade, por refluir do seu entendimento inicial, atendendo exatamente aquilo que a maioria já vem delineando para acolhimento da preliminar, que realmente se encaixa como uma luva nessa situação. Nós só temos invertido os polos. A situação já fora apreciada por esta corte recentemente. Não haveria razão para que se fizesse um juízo revisor nessa oportunidade. Então, é muito inteligente a adoção dessa preliminar, que agora é acolhida pelo nobre relator. Eu concluo parabenizando mais uma vez e acompanho o posicionamento de acolhimento da preliminar de ausência de interesse processual. Pois não, desembargador Bardo Gleidson. Eu agora colho o voto do desembargador Gleidson, nosso decano da corte. Bardo Gleidson, Marcos Fernandes, como vota? Obrigado, senhor presidente. Também cumprimento a Vossa Excelência, a nobre procuradora da República, a doutora Lívia, a assistência, os vereadores aqui presentes, nobres vereadores, advogados, estudantes e os servidores. No tocante ao processo, como bem destacou o desembargador Daniel, o mérito já foi julgado anteriormente. Então, os fatos já foram esclarecidos, de modo que não há utilidade alguma em se julgar o mérito novamente, porque creio que
o tribunal não poderia julgar de maneira diversa do que já julgou. Julgamentos de entendimentos conflitantes sobre os mesmos fatos que já foram julgados. Então, com essas brevíssimas considerações, acompanho o relator nessa preliminar, senhor presidente. Desembargador Gleitz, a primeira preliminar, Vossa Excelência também acompanha pela rejeição, que é a preliminar de litispendência. Isso. Isso aí todos estamos de acordo, né? Isso. Não há litispendência. Na segunda preliminar, então, Vossa Excelência também, como os demais, e eu também me filio ao posicionamento dos demais, o próprio relator. Isso. Também. Pelo acolhimento. Eu acompanho, porque o voto, no caso aqui, é o coro completo. Aí ficaria. O por falta de utilidade do processo, né, por unanimidade, o processo seria julgado extinto sem resolução do mérito. Isso, presidente. Por falta de utilidade, tá certo? E essa segunda preliminar se confunde com o mérito, né? Isso. É isso? Julga prejudicada. Então, resultado. Resultado, a corte, a unanimidade de voto, com o voto também da presidência, julgou extinto o processo sem resolução de mérito, por falta de utilidade do processo, né, como disse, por unanimidade. E por unanimidade também, hein, rejeitou a preliminar de litispendência. Bom, então a gente finaliza a pauta judicial da nossa sessão de número 24, a 24ª sessão. Agora eu encerro a pauta judicial e passo para a pauta administrativa. Boa tarde, senhor presidente. Cumprimento a todos os desembargadores eleitorais aqui presentes, advogados, demais autoridades. Cumprimento também a doutora Lívia, representante do Ministério Público Eleitoral, demais colegas servidores. Senhor presidente, inicialmente eu sigo o exemplo de Vossa Excelência e inicio minha fala realizando minha audiodescrição. Sou um homem branco, de cabelos pretos, que vestido com uma beca preta, sobre um terno azul marinho, uma camisa branca e uma gravata azul listrada. Senhor presidente, inicialmente eu submeto para conhecimento e validação de Vossas Excelências o relatório de gestão de, referente ao ano de 2023 do Tribunal Regional Eleitoral do Ceará, que será apresentado ao Tribunal de Contas da União. E aqui eu cumprimento os servidores da Secretaria de Planejamento Estratégico, a pessoa da secretária, Micheline Mello, pela realização do trabalho de compilação de todas as informações trazidas pelas demais secretarias do Tribunal. Então, senhor presidente, em brevíssimas palavras, para prestigiar o trabalho da secretaria e de todas as outras secretárias do tribunal, eu passo a seguinte explicação bastante sucinta acerca do relatório de gestão. Trata-se de uma necessidade para ficarmos conforme as diretrizes estabelecidas pela decisão normativa número 87/2020 e pela instrução normativa número 84/2020, ambas do Tribunal de Contas da União. Este documento consiste em 6 capítulos elaborados para proporcionar uma análise abrangente e meticulosa das atividades do TRE Ceará, tanto para o Tribunal de Contas da União quanto para a sociedade. Abro a apresentação explicando as ilustrações da capa do relatório e, em seguida, passarei a uma breve síntese dos capítulos. No centro da capa temos a imagem da sede do TRE Ceará, e ao fundo fazemos alusão a um dos pontos altos da gestão, que foi a reestruturação administrativa e decorrente dela, a criação dos polos administrativos. Na região norte, o polo administrativo de Sobral, representado pelo Arco do Triunfo. No sertão central, o polo de Quixadá, representado pela Pedra da Galinha Choca. Na capital e região metropolitana, o polo de Fortaleza, representado pela estátua da Iracema Guardiã. E na região sul, o polo de Juazeiro do Norte, representado pelo Horto do Padre Cícero Romão Batista. E temos a jangada, que é um dos principais símbolos do nosso estado, que simboliza a tenacidade e bravura do povo cearense, tão bem representada pela resistência e luta dos pescadores. Passando aqui, senhor presidente, a uma brevíssima síntese dos capítulos,
No primeiro capítulo é delineada uma visão panorâmica da organização e do ambiente externo que envolve o TRE Ceará, contextualizando sua atuação e relevância no cenário jurídico do Estado. O segundo capítulo destaca os pilares fundamentais da governança e gestão estratégica adotados pelo Tribunal, refletindo seu compromisso com a eficiência, transparência e responsabilidade na condução de suas atividades. No terceiro capítulo, são abordadas as estratégias e ações empreendidas para a reestruturação administrativa, visando aprimorar a eficiência operacional e promover uma gestão mais ágil e eficaz dos recursos institucionais. Os riscos e a integridade institucional são explorados no quarto capítulo, evidenciando as medidas adotadas para mitigar ameaças potenciais e salvaguardar a integridade e a reputação do Tribunal. O quinto capítulo concentra-se no desempenho institucional do TRE Ceará, apresentando indicadores e resultados que refletem seu comprometimento com a excelência e a entrega de serviços de qualidade à sociedade. Por fim, senhor presidente, o sexto capítulo oferece uma análise detalhada das informações orçamentárias, financeiras e contábeis do Tribunal, assegurando a transparência e a prestação de contas adequada aos órgãos de controle e à população em geral. Assim sendo, este relatório de gestão representa não apenas um exercício de conformidade regulatória, mas também um testemunho do compromisso do TRE Ceará com os princípios da legalidade, igualdade, eficiência, transparência e probidade, em prol do fortalecimento da democracia e da justiça em nossa sociedade. Ressalto que este relatório será publicado no site do TRE Ceará até o dia 31 de março de 2024 e será enviado às respectivas assessorias dos embargadores eleitorais. É o relatório para a ciência da corte, senhor presidente. Ok, doutor Pedro. Então, relatório de gestão apresentado. Todos concordam? Todos de acordo? Passando, senhor presidente, para o... De acordo. Passando, senhor presidente, para o segundo ato da pauta administrativa, encaminho apenas para a ciência da corte o relatório anual de atividades da auditoria interna do Tribunal Regional Eleitoral do Ceará, conforme a determinação do artigo 5º, parágrafo 1º, da resolução 308, de 11 de março de 2020, do Conselho Nacional de Justiça. É um relatório realmente apenas para a ciência dos membros, e será devidamente enviado às assessorias, senhor presidente, para ciência. E, por fim, senhor presidente, submeto para apreciação do plenário uma minuta de resolução, iniciativa da Escola Judiciária Eleitoral Cearense, que institui o programa Cidadania Garantida no âmbito da Secretaria do Tribunal Regional Eleitoral do Ceará e nos cartórios eleitorais. Desembargador Luciano Maia, gostaria de fazer algumas considerações. Senhor presidente, permita-me só um brevíssimo registro, fique à vontade, já que não iremos almoçar, então eu quero aproveitar e fazer um brevíssimo registro de que a resolução que agora é submetida a Vossas Excelências, aos colegas, é uma criação do programa Cidadania Garantida. É uma iniciativa da Escola Judiciária Eleitoral, na condição de diretor da escola, gostaria de fazer mais esse registro, que é um ato de fomento, mais um ato de fomento da cidadania da presidência do TRE. O objetivo é desenvolver ações de educação política e cidadania em caráter permanente, direcionadas a grupos socialmente vulneráveis e minoritários no âmbito da justiça eleitoral do nosso Estado. O programa tem por objetivo geral a promoção de ações de educação política, cidadania e acolhimento às pessoas em situação de vulnerabilidade, pessoas privadas de liberdade e egressas do sistema penitenciário, comunidades quilombolas, indígenas, caiçaras, pessoas com deficiência de alguma natureza, de natureza física ou intelectiva, mental, comunidade LGBTQIA+, voltadas à proteção dos seus direitos e ao estímulo do exercício da cidadania e do voto consciente. O objetivo será atendido, será implementado por meio de palestras e formações.
assim como outras ações que serão definidas pela Escola Judiciária Eleitoral Cearense e pelo Tribunal Regional Eleitoral. Hoje, portanto, eminentes colegas, eminente doutora Lívia, a nossa Justiça Eleitoral dá mais um importantíssimo passo rumo à inclusão social, em consonância com as melhores práticas e diretrizes do Conselho Nacional de Justiça e do Tribunal Superior Eleitoral, além de promover também o alinhamento institucional aos objetivos do desenvolvimento sustentável da Organização das Nações Unidas, em especial no que tange ao fortalecimento das instituições democráticas. Então, senhor presidente, mais uma vez agradeço e parabenizo Vossa Excelência pela iniciativa. Muito obrigado. Obrigado, desembargador Luciano. Todos de acordo? De acordo, presidente, parabenizo Vossa Excelência e ao desembargador Luciano aí por essa excelente iniciativa de fomento à cidadania. Graças a Deus. Então, da mesma forma, presidente, queria registrar aqui meus parabéns à Vossa Excelência e ao eminente desembargador Luciano. Ok. Então, antes do encerramento da nossa sessão, né, a sessão ordinária de número 24, a 24ª, hoje, após o congresso, né, às 19 horas, nós iremos nos reunir lá no local do congresso, no centro de eventos, e lá nós estaremos com a realização de uma outra sessão, né, o plenário está convocado, para uma outra sessão, às 19 horas. Desta feita, será uma sessão solene para a entrega da comenda Padre Cícero aos homenageados, aos 5 homenageados. Né? Então, dito isto, eu, invocando a proteção divina, o nosso Padre Santo, Padre Cícero, dou por encerrada a presente sessão e desejo a todos uma boa tarde. A partir das 14 horas, depois do almoço, nós vamos ter a continuação do congresso, lá no centro de eventos, já começando, né? Já começando, já liga, diz, e o almoço, né? Saco vazio não se põe em pé, né? Então, agradeço a todos e uma boa tarde, né? E à noite eu convido os senhores aí, as senhoras, para que compareçam ao centro de eventos.